E aí galera, beleza? Narrador Lesado falando e sejam bem-vindos aí a mais um Lesada on Live. Magmas. E estamos aqui com mais um game de alto nível, pessoal tudo lendário e da Liga Immortal, com exceção desse Diamond One aqui. E vamos ver o que vai rolar nesse game aqui. Aproveitando aqui que estamos no começo do game, vou mandar um salve aqui pro meu xará Bruno, que tá lá nos Estados Unidos. Feliz aniversário, cara. Tudo de bom para você. Muita paz e muito sucesso aí. Bom, continuando aqui, vamos ver o time dos caras. Tem o Keeper aqui que provavelmente vai jungle. Summon Queen aí acho que vai numa dual junto com o Monark, o Bubbles provavelmente vai suicide. Aquele padrão de sempre. Tá faltando o hero do mid aqui. Quem será que. Quem será que vai mid? Aqui nós temos uma coisa interessante aqui, temos algo um pouco fora do padrão. Geralmente todo game de alto nível assim costuma ter jungler, mas aqui não tem. Aqui acho que vai rolar a tri-lane mesmo, sem jungler. Let's get it on. Muito provavelmente eu acho que esse Swift Blade, eu acho que vai na tri-lane. O Puppet talvez, eu acho que vá a mid. E o Magmus vai na Suicide. Acho que a Trilane vai ser Swift Blade, Scrap e Empath. Acho que vai ser uma Trilane legal ali. Vocês vão conseguir. Vão conseguir uns kills ali tranquilo. Interessante, interessante o que eles vão fazer aqui. Provavelmente vão vir os 5. Sim, vão vir os 5 aqui para pegar o pessoal do bot aqui. Eles vão dar um Bloodlust e depois vai cada um para sua lane, eu acho. Vamos ver. Eles já vão pôr aquela ward aqui pra counterar, provavelmente. E a Moon Queen tá indo lá. Vai dar merda, Queen. Vai dar merda, hein? Moon Queen foi pra vala já. Moon Queen foi pra vala. Eles vão guardar aqui o pool, muito provavelmente. Já guardaram a runa ali. E não, cara, eles não guardaram o pool. Eles vão tentar pegar mais um kill aqui, será? Será que vai rolar? Não, não vai rolar, não. Vai. Vai rolar sim. E eles obrigaram o Keeper aqui a pegar o Invi, mas mesmo assim ele não conseguiu, cara. Não conseguiu. Se fudeu, devia ter morrido ali quieto. Ele podia ter morrido ali e ter mantido a build tranquilamente pra ir jungle, mas agora. Puta, mano, agora ele se fudeu demais, cara. Agora que ele tem Invi, ele vai ter que matar aqui duas vezes o Small aqui, pra ver se consegue pegar level 2 e upar aqui uma das duas skills pra ele poder continuar na jungle, cara. Os caras jogaram demais aqui e fuderam o rolê aqui do Keeper of the Forest. Olha só, é a primeira vez que eu vejo um game assim de alto nível com dual lane e um mid lane aqui. E eu errei totalmente, cara. Eu achei que o Puppet Master ia ficar aqui no mid, mas ele tá aqui no bot, se eu não me engano, vamos ver. É isso aí, ele tá no bot. E aqui nós temos um Kinesis no mid. E
E o Bubbles aqui tá no mid. Eu achei que o Bubbles ia suicide, mas o Kinex ou o Kinesis tá no suicide, cara. Sei lá, eu não gostei não. Eu sou muito mais fã aqui do Kinesis no mid, cara. Eu acho o Kinesis no mid sensacional, ainda mais na mão de um bom player, tipo o Slapid, que joga muito bem com esse hero. Tanto é que ele disse que, se eu não me engano, o Kinesis é um dos melhores heroes dele. Não, acho que ele não disse isso. Acho que ele disse que é o hero favorito dele jogar. É, acho que é isso que ele disse. E se eu não... Let's get it Na minha on. opinião, ele aqui no top é, sei lá, um desperdício de potencial. Mas vamos ver, né? Por enquanto, a Legion tá sendo massacrada ali, aqueles 2 kills ali. Fez a Hellborn aqui ter uma vantagem incrível aqui, mas essa vantagem aqui no começo do game não vale muita coisa. É mais virtual do que realmente uma vantagem expressiva. Deixa eu fechar esse face aqui que tá enchendo o saco. Sem PF acerta ali. Era kill garantido. Aqui o Bubbles tá dando um trabalho aqui pro Magmus, mas é até normal. Keeper of the Florist tá level 2 ainda. Que skill que ele upou? Ele upou a skill de spawn na árvore. E aqui no bot ali. Rolou 2 kills aqui. Nossa, jogou muito bem o Scrap. Não vai conseguir pegar o kill, mas. Caralho, mano. Monark ali salvou ali a Moon Queen lindamente, velho. O Kinex ali tá dando sorte, cara. Olha só o gank do Magmus. Magmus de haste ali. Caralho. Gank muito efetivo ali do Magmus. Não sei por que alguém ameaçou de dar TP aqui, mas acabou cancelando. Não sei se ele cancelou, acho que pra torre poder atacar, porque quando você dá TP, você cancela, né, o ataque da torre. Então acho que ele achou que não teleportar seria melhor, porque a torre atacaria o cara que daivasse ela, e ele achou que assim o cara acabaria recuando ou morrendo, mas não foi bem isso que aconteceu. O Keeper até que tá razoavelmente bem, ele conseguiu mais ou menos aqui meio que se recuperar. Cara, esse delay aqui tá fudendo tudo, hein, mano. Tá uma bosta. O MPF aqui tá jogando bem aqui de suporte. Ela só não conseguiu matar o Kinex ali, mas tá valendo. Esse Scrap tá jogando muito. Uma pena que acho que ele vai pra vala agora. Mas ele tá jogando bem.
achei vacilo aqui esse Keeper aí pro Smaug, ele podia ter vindo pra cá. Mas vamos ver se dá tempo dele matar aqui a tempo de destacar. Dá tempo de spawnar de novo, aliás. Eu acho que não vai dar tempo. É, não vai dar tempo não, mano. Eu falei, cara, esse maluco aqui não manja muito de jogar de Keeper não, cara. Se ele matasse aqui, o Hard ia spawnar de novo, velho. Olha lá, não spawnou e acabou perdendo XP pra caralho. Ele não devia ter vindo aqui nesse Easy, velho. Muito burro. Se ele começasse por aqui, acho que muito provavelmente ele ia conseguir matar o Hard aqui e ainda por cima estacar o Easy, velho. Ele jogou mal demais, na minha opinião. The Hellborn have destroyed a Legion tower. Cara, o Swift Blade tá com um GPM monstro aqui, hein? Logo, logo acho que ele termina essa Cleaver. Vamos ver o gold dele, cadê? Tá com 500 ainda. Ah, é, mas se ele manter esse ritmo de farm aqui, com a IPF estacando pra ele, acho que vai ser sucesso, velho. Magmus tá level 6, tá com um GPM razoavelmente bom aqui, tá ganhando do Bubbles em relação a GPM. Caralho! Muito bom ali o muro ali da Impef ali. Sinceramente eu nem olhei o minimapa, eu fiquei impressionado, eu não esperava que ela fosse chegar lá. E aqui infelizmente perdemos um kill ali em cima do Puppet Master, muito provavelmente o Keeper usou o ult dele, realmente foi isso que aconteceu. Finalmente nós vemos aqui uma participação do Keeper of the Florest na lane. Tava demorando. E cadê, cara? Nossa, o GPM dele tá ridículo. Ele tem só 100 de gold. O que será que tá vindo aqui no cooler pra ele? Muito provavelmente é uma Abyssal Skull, será? Ou será uma Alchemist Bones? Vamos ver, vamos ver. Caralho, que merda, são partes da bota, cara. Porra, eu esperava mais dele. Ele farmou muito mal. Infelizmente perdemos um kill aqui no top. Finalmente a Impef provavelmente conseguiu ali blocar ali o Kinex com o muro. E o Swift Blade provavelmente acabou pegando o kill. Vamos ver se foi isso mesmo. Sim, foi isso mesmo que rolou. No bot aqui, muito provavelmente vai ter outro gank aqui. O ult do Keeper tá quase girando, olhando por aqui. Só que ele tá sem mana pra usar o ult. Temos aqui um Magmus Envy. Eu estava achando que muito provavelmente a Legion ia conseguir acabar matando alguém, mas eu acho que não vai ser isso que vai rolar, não. Acho que vai rolar um kill da Hellborn, hein? Vamos ver. Agora fudeu. Agora tá todo mundo aqui. Eu não faço ideia do que vai rolar. Keeper tentou ali em cima do Puppet, mas não deu nada.
E rolou só um kill aqui em cima do Scrap, que tá fazendo função de suporte, então não foi um kill interessante pro lado da Legion. Se eles matassem o cara do mid aqui, ou então o Puppet Master, seria algo muito mais interessante. Levar o carry do que levar o suporte. Mas pelo menos um kill ajuda eles a recuperarem aqui a desvantagem que eles têm aqui. Ali muito provavelmente ia acabar rolando um kill, mas a Monarch conseguiu salvar ali o aliado com a segunda skill dela, que tá level 3. Ela tá priorizando aqui essa skill, o que é muito bom pro pessoal do time dela. Ela já salvou acho que umas 3 ou 2 ou 3 vezes já a galera do time dela, graças à segunda skill. Eu particularmente, depende muito do jogo, né? Mas eu não costumo maximizar a segunda, apesar de ser uma excelente skill, mas eu costumo jogar com ela de um modo mais agressivo. Geralmente quando eu jogo de Monarch sempre tem um combo comigo, então eu jogo meio que agressivo pro meu carry pegar o kill. E agora o Keeper jogou certo ali, jogou estacando para conseguir um farm maior. O GPM dele ainda tá baixo. Eu com o Keeper of the Forest, mesmo se eu tomasse aquele kill no começo do game, eu acho que estaria melhor, cara. Pior que eu sou um Gold 3, cara. Não chego nem perto do nível desses caras. Swiftblade, por enquanto, tá participando muito pouco do game. Ele tá só no top ali. Já tá com a Cleaver. Acho que ele tá com essa Cleaver aqui. Já não é de agora, não. Acho que, se eu não me engano, há 10 minutos, acho que ele já tinha fechado ela. Cara, aí ninguém tá se preocupando muito com ele, mano. O pessoal da Legion não tá fazendo gank em cima dele. Eu acho que vai dar merda isso daí, ele vai acabar levando o game. O que o Puppet não conseguiu farmar aqui, o Swiftblade farmou tudo por ele, cara. Ele vai dar stack. Ele vai dar stack aqui. Provavelmente ele vai dar stack duplo. É isso aí. E o game por enquanto aqui tá bem morno. O pessoal tá os dois times jogando na defensiva, com exceção do Swiftblade, que tá puxando ali igual um louco, farmando pra cacete. E ninguém tá fazendo nada a respeito, cara. Tá complicado isso daí. Que engraçado isso, mano. Duas wards ali. Se o pessoal resolve usar uma de Invi aqui, countera, mano. Here comes the Vorax. Scrap mandou o Vorax lá no bot. Nossa, vai rolar um kill aqui, hein?
Puta que pariu, mano. Você não tinha ult, Swiftblade. Que merda, hein? Agora ele vai virar e ultar. Ainda deu certo ainda. Muito provavelmente o que aconteceu aqui é que ele deve ter tomado fog da Moon Queen e não conseguiu usar ultimate. Provavelmente foi isso. Na minha opinião, eu acho que a Empath usou o ult dela em uma péssima hora. Ela devia ter esperado pra ultar, porque a Moon Queen usou o ultimate dela. E na minha opinião, ela tinha que esperar pra ultar pra dividir o ult com o Swiftblade. Mas como ela ultou, ela entrou dentro do Swiftblade e o Swift acabou tomando quase todo o damage do ult. Se ele não foge ali, ele tomava o damage inteiro do ult e muito provavelmente acabaria até morrendo. Se ele não usa a primeira, aliás, ele acabou usando a primeira ali. E acabou conseguindo fugir do ultimate da Moon Queen. Porém, sei lá, mano. Talvez ela tenha feito certo até. Só que, sei lá. Sei lá. Eu acho que o mais certo seria ela aguardar ali pro Swiftblade ter visão da Moon Queen. E o Swift ultar a Moon Queen ali. Aí sim, logo depois a Empath ia entrar dentro dele e ele fugiria girando ali pro Kinex não dar nenhum disable. Né? O Kinex jogou muito bem agora. Nossa, já girou o ult dele. E é por isso que eu gosto de guardar o giro dele pro final, cara. Se você vê que vai dar merda, se tá metade do HP mais ou menos, cara, você simplesmente gira e dá o TP, cara. Eles não vão conseguir te matar no hit. Ainda mais são dois heroes de ult aqui, mano. Ele acabou usando o giro ali, acho que pra matar o cara que o Puppet ultou. Eu nem lembro quem o Puppet tinha ultado, acho que era a Moon Queen. Ou era o Kinect, sei lá, um dos dois. E o Puppet, o Swift acabou indo lá e girando lá pra matar o cara. Eu acho que ele cometeu um grave erro, ele não podia ter girado. O giro você guarda ali pra fugir, mano. Com exceção se tiver um Deadwood no time, né? Se tiver um Deadwood não tem jeito, você vai girar e dar o TP, mas não vai ter como. O Deadwood vai cortar seu TP com o ult dele, que é dano físico, né? Stun físico. Então... opa! E novamente ele acabou usando o giro aqui, mas por sorte o time dele tá junto. Então acho que não vai dar merda pra ele. Ou não, acho que deu merda assim. É, olha lá. O que eu falei do giro, mano? Eu não uso esse giro nem fudendo, velho, por causa disso. Mas eu acho que o game ainda vai ser da Hellborn. Eles continuam com a vantagem aqui. O Swiftblade continua muito forte, apesar de estar jogando ali meio que vacilando, na minha opinião. Mas ainda assim ele está muito forte em relação ao carrier aqui, adversário, que é a Moon Queen. Está level 12 ainda, com poucos itens. E essa Monarch aqui... essa Monarch tá razoável, tá guardando bem, tá jogando aqui do jeito que dá pra jogar.
Engraçado que ela tá counterando aqui nos lugares incomuns aqui. Quer dizer, aqui não é tão incomum assim, mas um lugar que é muito comum por Ward, que é aqui em cima, ela não counterou, cara. Ela devia counterar ali. Acho que como é jogo de alto nível, cara, o pessoal imagina que eles vão acabar wardando em lugares incomuns. Mas nem sempre, cara. Toda vez que você compra Counter Ward, você tem que wardar sim nos lugares manjados, cara. Olha lá, tipo aqui, ó. Aqui é lugar manjado, aqui é lugar manjado. E ela meteu uma counter aqui, cara. Puppet muito provavelmente vai usar aquele combo dele. Esse combo aqui é foda, mano. É infalível, cara. Puppet, o Vorax foi meio que só uma distração ali. Enquanto isso, o Swiftblade tá ali puxando. E novamente a Legion não faz nada, cara. Não me conformo. Vão perder esse game. Eu duvido eles ganharem. Muito difícil. Finalmente um cara foi lá. Mas novamente não deu em nada. Toda vez que eles tentam ir em cima do Swiftblade já é tarde demais. Eu acho que, sei lá, eles deveriam guardar a lane ali, mano, pra ver, pra rastrear os movimentos ali do Swiftblade. Deveria guardar a jungle do adversário. Porém, como eles estão numa desvantagem, eu acho que eles estão preferindo guardar defensivamente. Ah, lá, finalmente counteraram aqui. Só não counteraram aqui ainda. Eu acho que por eles terem um Monarque no time, teria que o Kynex não tá fazendo muita coisa mesmo. O Kynex compra algumas wards para ajudar o Monarch. E tipo, a Monarch usa a skill para counterar. Para counterar não, pra wardar defensivamente e tipo, comprar counter ward. Ela warda com a skill e põe counter ward. E o Kynex deveria comprar o Ward e guardar ofensivamente, sei lá, na minha opinião. Porque só Monarch comprar o Ward acho que ia ficar muito pesado. Bubbles aqui farmou uma Alchemist Bones, cara. Acho que ele quer ser o carry do time. Bubbles tá ali no fog, o Keeper of the Forest tá indo ali. O pessoal da Hellborn vai puxar. E vamos ver o que vai acontecer aqui. Vai acontecer que eles vão derrubar a torre aqui. Isso é bem óbvio. Caralho, o Magnus já tá de pudra já. Eu nem vi ele farmar essa merda. Nossa, nem prestei atenção nele. Nossa, cara. E já era, né? Não sei o que a Moonquain foi fazer ali sozinha. E GG, cara. Muito provavelmente a Legion vai acabar concedendo esse game.
Cara, o pessoal da Legion, na minha opinião, sei lá, cara, eles foram bem amadores. Por mais que o ritmo aqui do pessoal da Hellborn no começo do jogo foi bem frenético, eu acho que dava pra eles virarem o game, mano. Acho que eles não aguentaram a pressão psicológica ali de tomar 2 kills ali antes do Spawn Creeps, cara. Praticamente antes do game começar. Talvez isso daí tenha abalado o ânimo deles. Só não sei por que eles não concederam ainda, porque já era esse game. Não tem como eles ganhar mais. Achei que Swift Blade ia ali até no Conger. Onslaught. Dá uma pressão psicológica nos caras ali. Mas não, ele nem fez isso. Finalmente os caras resolveram ali chamar um concede e vamos ver se o pessoal vai conceder. Olha, o cara com GPM mais alto aqui é a Moon Queen com 325, cara. Mano, não tem como. Ah, e eles vão fazer o que eu falei, olha lá. Vão Conger ali. Só pra dar uma pressão psicológica ali nos caras. O Swift Blade já deixou o TP dele ali. Os caras trollando ele. Ah, bom, achei que iam roubar o token dele, cara. Swift Blade tá de token e, cara, se eu fosse o pessoal da Legion ali, eu concedi agora, porque o game já tá perdido, ainda mais com Swift de token, cara. Não tem como. O pessoal ali tá jogando ali de retardado. Nossa, o Magnus ali errou o stun. Pouco ali, o Bubbles conseguiu usar a primeira na hora certa. Cara, e tombaram legal agora o pessoal da... Como é que fala? Da Legion. Porém, é aquilo que eu falei, velho. A vantagem que o pessoal de level, o pessoal da Hellborn, é muito alta, mano. Eu não tenho o que eles fazer. Agora eles resolveram jogar, eles deviam ter juntado o time há muito tempo atrás. Eles deviam ter combado há muito tempo atrás. É tarde demais. Finalmente, a Legion concedeu. O pessoal aqui da Hellborn jogou muito bem. Swift Blade jogou muito, mas como eu falei, na minha opinião, ele cometeu alguns vacilos. Posso estar errado, né? Já que... minha opinião não deve ser muito levada em conta, já que eu sou um player de habilidade inferior a esse pessoal. Mas, mesmo assim, eu ainda acho que o Swift Blade deu uma vacilada ali. Porém, não foi nada que prejudicasse o game. E é isso aí, pessoal. Tô indo nessa. Fui!